Glória a Jesus. Graças a Deus. Aleluia. Aleluia. Jesus, bendito seja o santo nome de Jesus, glória a Jesus.
Sentar, e nós agora vamos ouvir o coral de todo o nosso coração. Ouçamos o coral. Glória a Deus. Glória a Deus.
somente desse Deus. Não há outro igual a Ele, e ninguém acima dele, porque por Ele e pra Ele são todas as coisas. Palavra alguma, o mestre
respondeu: tua filha curada está. Às vezes, meu irmão, você pensa que Deus está longe, você pensa que Deus não te ouve. Ele não desistiu de você. Deus trabalha no silêncio. Quando Ele não fala, Ele está trabalhando. Ele não se esquece do seu povo. Mostrou o seu poder e vai mostrar de novo. Deus no impossível nada deterá. Ele determina e nada mudará. A sua forte mão está estendida, pronta e aberta pra me ajudar. Sua alfa.
Glória a Jesus. Louvado seja o teu santo nome. Estamos aqui para te louvar, te glorificar, Jesus. Aquele que não é batizado com o Espírito Santo, tu podes batizar. A pessoa sem o batismo com o Espírito Santo, ela dá chance para Satanás entrar. Fala em línguas agora. Louvado seja Deus. Bendito seja o santo nome de Jesus. Glorifica a Deus. Diga glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Vamos ler a palavra de Deus, segundo Reis, capítulo 4 e versículo 8. Eliseu e a sunamita. Certo dia passou Eliseu por Sunem, onde se achava uma mulher rica, a qual o constrangeu. Constrangeu a comer pão. Daí, todas as vezes que ele passava por lá, entrava para comer. E ela disse ao seu marido: vejo que esse que passa sempre por nós é santo homem de Deus. O testemunho é a verdadeira pregação. Podeis assentar. Nós ganhamos as almas pelo nosso testemunho. Você, será que dá bom testemunho para o vizinho? Ou para os vizinhos? Será que você tem brilhado como Eliseu brilhou, que a sunamita chegou a ponto de dizer ao seu marido: vamos fazer um quartinho para este homem, vamos fazer lá em cima. Esse rapaz que me incomoda todo o culto, os diáconos mandam ele embora. Ele anda atrás de criança e fica zangalhando na igreja desde a hora que entra. Aí eles fizeram o quarto para Eliseu, puseram uma mesa, puseram um criado mudo, puseram uma lamparina, tudo prontinho para Eliseu deitar e dormir confortável. O desejo do nosso Deus é que vivamos confortável diante da palavra, diante dos homens, como tem aquele corinho que diz: louvemos diante dos homens e diante dos anjos. Então Eliseu disse para Geazi: o que eu posso dar para esta mulher? Irmãos, dando é que se recebe.
É melhor dar do que receber. Você tem abrido a mão para a obra de Deus ou você está enriquecendo para deixar para a besta e o anticristo, que já estão chegando? O chip já está sendo usado. Essa loucura que se vê em São Paulo, a bandidagem, é porque estamos nas últimas horas. São Paulo chove a cidade inteira, só não chove na Cantareira, que é o lugar que São Paulo precisa para abastecer aquele milhões de pessoas. É falta de água, é tudo subindo. Se você votou, você votou enganado. Aquelas promessas que foram feitas, foi tudo ao contrário. Subiram todas as coisas. Não tem nada. Um ministro falou na televisão que ia aumentar os aposentados. Ela ligou na mesma hora para esse ministro para retirar a palavra que não falasse que os aposentados iam ser aumentado. Nós estamos vendo o anticristo já querendo dominar. Nós temos uma alegria muito grande, porque o Senhor é a nossa retaguarda. Os rapazes saindo, o diácono não diz nem bom dia. Pergunta onde eles vão, diácono. Abre a boca. Porque essa história de estar cirandando na hora do culto. Eu passei por uma igreja que a mulherada não sei que vai tanto no banheiro. Tanto ando, um dia eu fui na Assembleia de Deus, me deu até um nervoso. O Ciro subiu lá em cima no púlpito e eu fiquei olhando aquelas gurias transitando, entrando, saindo. O culto tem que ser direcionado ao nosso Deus, com toda a honra e com toda a glória. Irmãos, essa história de vir na igreja de bermuda, tanto mulher como rapaz, homens, é um desrespeito. Bermuda é para ir na praia, para ir no mato, para lavar o quintal. Mas na casa do Senhor, nós temos que respeitar. Geazi disse para Eliseu: o que vamos dar para ela então? Eliseu disse: ela tem de tudo, ela é rica, mas só ela não tem filhos. Então eu vou orar a Deus para que ela tenha filhos e Deus venha abençoá-la. E esse filho veio,
e cresceu, e um dia estava com o pai, o marido de Sunamita, e disse: pai, eu estou com dor na barriga. Pai, eu estou com dor na barriga. E aquilo incomodou o pai e disse: vai lá com a sua mãe. E o menino foi. E o menino não aguentou aquela dor. Ele morreu. Quando Sunamita viu que ele tinha morrido, subiu lá no quarto de Eliseu, que ela mesma tinha preparado, e pôs o menino morto na cama de Eliseu e saiu correndo ao encontro do marido. Essa é a mulher submissa ao marido. Ela disse: amor, me dá uma jumenta, que eu quero ir até o homem de Deus. E o marido disse: mas está tudo bem? Ela disse: está tudo bem. Irmãos, o contador de derrota, ele fala tanto que vai sair da igreja ou vai sair de casa, que ele acaba, ela acaba saindo, ele ou ela. Há poder nas nossas palavras. Quando nós dizemos ao doente, ao paralítico. O irmão Luiz esteve lá em casa ontem, pastor Luiz, e ele começou a contar que ele era obreiro, sentava na frente. Milagres que eu nem me lembrava mais. Um paralítico andou, outra assim, eu não lembro mais que ele me falou. Mas Deus, quando a gente pensa que Ele está quieto, Ele está trabalhando por você. Não duvida dEle. E o marido disse para a Sunamita: não é tempo de lua nova, não é tempo de festa. O que você vai fazer lá? Ela disse: está tudo bem, só me dá uma jumenta ou um jumento para mim chegar até o homem de Deus. Aí, quando ela chegou até o homem de Deus, ela se jogou aos pés do profeta e disse: Senhor, eu não pedi filho, e agora o filho que Deus me deu acabou de morrer. E Eliseu disse: Geazi, pega o cajado, vai lá e ora por essa criança, para essa criança ressuscitar. Geazi foi, mas não deu um quilo. Ele não pôde repreender a morte. Então Eliseu disse: então eu vou. Já fazia horas que o menino estava morto. E Eliseu colocou as mãos com mãos do menino, o rosto, rosto do menino, o ventre com o ventre do menino, e repreendeu a morte, e o menino levantou, e ele passou a mão no menino e entregou para a Sunamita. A nossa fé é muito importante. Aqui diz: subiu ela
e o deitou sobre a cama do homem de Deus, e fechou a porta e saiu. O homem de Deus, você é mulher de Deus? Você é homem de Deus? Você é muito bonitinho aqui, mas eu quero saber do seu testemunho em casa. A mentira faz o demônio entrar. A falta de confiança faz o demônio entrar. E quem quer agir na sua vida é Jesus de Nazaré. Não é Satanás. Mas você dá lugar para Satanás. Fala bobagem. Ah, eu vou sair da igreja, eu vou embora. O diabo pega a tua palavra e desfaz a tua vida segundo aquilo que tu falaste. Mas Deus é misericordioso. Se nós nos arrependermos e chegarmos ao Senhor e nos humilhar, Jesus vai te batizar com o Espírito Santo. Para você ser cheio do Espírito Santo, você tem uma boca sagrada. Diz que o peixe morre pela boca. Às vezes nós falamos tanta besteira, às vezes por fazer chantagem. Ah, porque eu vou ficar na igreja só até o final do ano. Ah, porque... E às vezes fala para pessoas que vêm diretamente a mim e me conta. A pessoa está fazendo bobice, chantagem. Nós temos uma vida. Hoje eu estava olhando para o pastor Ciro. Um homem tão destemido, tão pronto, tão administrador. O administrador é aquele que do pouco faz o muito. Agora, aquele que só quer dinheiro, eu quero dinheiro, eu quero dinheiro, eu quero dinheiro, eu quero dinheiro. Porque eu quero fazer isso, quero fazer isso, eu quero fazer isso. Você não vai fazer nada. O Senhor é o Senhor desta igreja. É o Senhor da mocidade. É o Senhor dos músicos, do coral e de todos nós. Você tem dado pão para alguém? Alguém tem passado na sua casa e você tem dado um pedaço de pão? Se quando dá um copo de água ao profeta, recebe galardão de profeta, já imaginaram? Todo dia o Magno me leva um almoço lá. A senhora está pagando, pastora? Ele tem um salário invisível. Diz que o que esta mão faz, não precisa esta saber. Vivemos a nossa vida. Sara chamava Abraão de Senhor. Como é a sua vida lá em casa? É de estupidez?
é de rancor, é de falar bobagem, pois você vai colher aquela bobagem. Há poder em nossas palavras. Se eu estou dizendo aqui que Eliseu fez aquela criança ressuscitar e entregou para a sunamita, era homem de Deus. Cuidado com o homem de Deus. Principalmente os que são chamados. Eu tive um chamado visível. Deus disse que me queria para esse ministério. E eu nem entendia, o dia que eu me converti, que ministério? Que é isso? É esse ministério que às vezes a gente leva gemendo e chorando, mas vamos ver os frutos. Você tem dado fruto à Igreja do Evangelho Quadrangular? Você tem servido de bênção ou de atrapalho? Você tem feito muito com o pouco? Tivesse um pedaço de tijolo, meu marido ia longe para pegar o pedaço. Aí eu quero dinheiro, eu quero fazer isso, gastar não sei quantos mil. Não. Esse não é o nosso ministério. A Bíblia diz que a igreja dá aquilo que seu coração permitir. Não é nada obrigado. Nada. Fazemos a vontade do Senhor. Porque o dizimista tem uma segurança. E a segurança é essa que Jesus disse. Eu derrubarei a Satanás. Eu dou uma ordem para ele não mexer nas tuas coisas, nos teus bens. Ele não vai roubar ao que é sincero ao dízimo. Dá uma salva de palmas para Jesus. Quão grande és tu, então minha alma canta a ti, Senhor. Pastor Rouco disse para mim: ninguém fez na quadrangular o que vocês fizeram aí. O pastor Ciro construía e eu ganho as almas. E os obreiros também são fiéis e ganho as almas. Mas quando eu penso que uma pessoa não está vindo na igreja, ela vem conversar comigo. Não, pastor, eu estou na congregação. Olha, irmãos, a sua igreja é aqui. Se um dia me der vontade de ir numa congregação e eu chegar lá e ver alguém até trabalhando e nunca vem na sede, eu mando ele embora. Ele não quer servir a Deus. Ele está atrás do homem. E nós temos que estar atrás desse Deus Todo-Poderoso.
Nós vamos fazer uma oração pelo irmão Agnaldo. Ele está numa estafa, até doente, e ele não pode, por esses tempos, ficar na congregação. Ele está estafado. Estafado mesmo. Eu já tive uma estafa muito grande, várias. Uma quando eu cuidava de Cosmópolis e cuidava de Limeira. Um dia eu vim deitada no banco de trás, com o pastor Ciro dirigindo. Eu saí daqui da escola dominical e fui fazer um culto. Era um culto às 10 horas, por aí. Mas nós pedimos a Deus, aquele que está de pé, cuide para que não caia. Jesus está chamando as almas. Domingo é Santa Ceia. E eu vou orar por todos os diáconos e diaconisas. Eu estou vindo aqui uma mixaria de diácono e diaconisa. Então, domingo nós vamos orar. E domingo o Cirim faz a diretoria da mocidade e vamos marchar. Marchar para aquele lugar que Jesus foi preparar. Aleluia! Louvado seja Deus. Eu quero chamar o menino Arthur Reis para ser apresentado. E quero avisar a igreja que a primeira turma do curso de missões irá se formar e convida a igreja para a sessão solene que acontecerá na sexta-feira, dia 30 de 1, na Catedral da Graça. Glória a Jesus. Pode ajoelhar. É o primeiro? É? Vai ficar só nesse? É? Oh, Jesus, abençoa o Arthur. Cuida desta joia, Jesus. Dá a tua bênção, a tua graça, que ele sirva de alegria para os pais. Que ele seja um homem de Deus. Glória a Deus, que ele seja uma alegria para a família, em nome de Jesus. Amém. Quem ainda não pegou o cartão de Feliz Ano 2015? Quem não pegou, vem aqui na frente que os diáconos estão prontos para pegar. Todo mundo já pegou? Agora não é quem vai ler a Bíblia. Agora eu estou dando mesmo. Mais alguém? Aleluia. Vamos então. Quem vai começar uma série nos cultos de domingo? Levante a mão. Começa. Começa comigo. Se você não crê, eu creio. Entra na série. Aquele que vai receber a primeira, a segunda, a terceira, a quarta, a quinta, a sexta e a sétima oração. Que a graça de nosso Senhor Jesus, o amor de Deus Pai,
a comunhão consoladora do Espírito Santo seja com todos. Amém. Após o culto, teremos devocional. Se alguém quer batizar no primeiro batismo, no próximo, venha aqui buscar com os diáconos este papel.